Existem pessoas e situações que, na maioria das vezes, a gente não entende o porquê estão ali e o porquê elas acontecem. Mas quando nos tornamos observadores e buscadores de autoconhecimento, lá na frente, a nós é mostrada a resposta que tanto a gente procura. Oi, gente! Sejam todos muito, muito bem-vindos ao canal e eu quero dar as boas-vindas para vocês que nos acompanham, para você que está chegando agora e, principalmente, para o seu coração. E hoje eu venho aqui compartilhar uma história que aconteceu comigo desde o início do canal SOS por Gaia. E muitos sabem que o canal está completando 2 anos de vida ali no finalzinho de abril para o início de maio. E com tudo isso a gente tem uma trajetória e muitas dessas jornadas eu compartilho aqui no canal com vocês. Então, gente, no início do canal, lá em abril de 2019, eu não imaginava que a história do canal SOS por Gaia ia ser tão linda. No momento que eu apareci a primeira vez ao vivo para vocês, foi ali em meados de junho de 2019. Então, vocês começaram a entrar em contato comigo. E muitos de vocês me pediram um encontro. E aí a gente criou a Conexão Gaia. Depois, vocês me pediram grupos de estudos. Então, a gente criou o Criadores de Mudanças, ao qual a gente vem desenvolvendo através dos nossos grupos fechados, os nossos estudos. E eu agradeço imensamente a todo apoio, a toda confiança por estarmos juntos nessa jornada. E eu imaginei, no início, lá de abril de 2020, que nós faríamos apenas um encontro em uma jornada de 21 dias. Então, nós tivemos a primeira jornada e vocês pediram mais. E aí, a gente teve uma segunda jornada, em torno de mais uns 30 dias. E aí, vocês, juntos comigo, me pediram mais um encontro. E a gente ficou por mais 3 meses juntos. Então, gente, tudo isso criou um vínculo muito especial e muito amoroso com todos que fazem parte dessa família. Porque hoje nós somos uma família, de criadores de mudanças. Então, com isso, no final dessa terceira jornada, vocês continuaram me pedindo mais e mais conteúdo e, principalmente, avançar nessa jornada do despertar e da ascensão por Gaia. Porque, gente, a espiritualidade está cada vez mais nos chamando para atravessar a ponte do físico para o espiritual. E conversando esses dias com o professor Katamrita, eu apresentei todo o nosso conteúdo. E quando ele olhou tudo que a gente estuda, ele disse assim: uau, Michele, tudo isso que você apresentou no Criadores de Mudanças é um início. É o início de um próximo passo muito importante, que são as iniciações espirituais. E com tudo isso, hoje eu venho aqui dizer para vocês que eu convidei o professor Katamrita para avançar com a gente em novos conteúdos aqui do canal. Porque, gente, quando eu comecei a desvendar com ele, a aprender com ele sobre o que é a cultura védica, o que é a cosmologia védica, a astrologia védica, todos esses assuntos me trouxeram muita curiosidade. E há muito tempo eu quero estudar sobre isso. E pensando em tudo isso, eu convidei o professor Katamrita para vir aqui no canal e nos ajudar a desvendar mais sobre esse assunto. Sobre o que é cosmologia védica, sobre o que é cultura védica, esse conhecimento sobre a vida, que é muito, muito importante, especial para que todos nós mantenhamos uma vida mais saudável, uma vida mais plena, em conexão com um conhecimento fidedigno e espiritual. E hoje ele está aqui comigo para falar sobre esse assunto. Então, gente,
gente, o professor Catâmer está aqui comigo e ele vai se apresentar um pouquinho para vocês conhecerem a trajetória do professor e aí a gente começa a fazer o nosso bate-papo para vocês entenderem um pouquinho mais sobre o que a gente vai começar a falar aqui no canal. Então, professor, seja muito bem-vindo ao canal SOS por Gaia, mais uma vez, a gente já fez alguns quadros juntos, algumas lives também, e fala um pouquinho para o pessoal. Quem é o professor Catâmer? O que, que ele faz? Olá, Michelle. Olá, amigos do canal SOS por Gaia. Então, eu me chamo Krishna Catâmer. Eu sou formado em Teologia e Filosofia Védica pelo Instituto de Aladuta, em Campina Grande, na Paraíba, no ano de 2005. Eu também faço parte de uma escola transcendentalista, Vaishnava Hare Krishna. Há pelo menos 22 anos eu tenho duas iniciações espirituais. Eu sou um sacerdote, um brahmana, ou seja, qualificado para apresentar rituais védicos, entrar no altar, né, adorar a deidade, enfim, o sacerdote Vaishnava. Então essa é a minha trajetória dentro de um contexto espiritual. E é aí que começa o meu estudo dentro da cultura védica, né? O Vaishnavismo, ele pertence a essa tradição milenar indiana, né? Conhecida aqui no ocidente como hinduísmo, mas que na verdade é védico, né? A cultura védica. Então esse contexto do Vaishnavismo, ele entra numa das tradições filosóficas da cultura védica. Então a consciência de Krishna, como popularmente é conhecida no ocidente, o movimento Hare Krishna, ele está dentro de um contexto de uma tradição filosófica chamada Vaishnava, né? Que é uma tradição personalista, onde a gente entende que o Supremo, além de ter o seu aspecto impessoal, né, como luz, como o amor, né, o sentimento, ele também apresenta, ele é uma pessoa suprema, então, que detém uma personalidade. Então é o aspecto chamado de Bhagavan pela tradição védica, o aspecto de Deus como pessoa, né? E fala um pouquinho pra gente, então, o que é a cultura védica junto com esse conhecimento que você vai trazer aqui pra gente. Então, como eu já falei, a cultura védica, ela faz parte de uma tradição milenar da Índia, né, que surgiu no antigo subcontinente indiano, né, conhecido anteriormente em outras eras como Bharatavarsa, né. A Índia tinha esse nome anteriormente à era atual que a gente vive, essa era de Kali. E então ela vem dentro dessa tradição que é atemporal, se a gente for analisar mesmo, ela não tem um início, né? Porque ela representa a cultura não só do nosso planeta, mas uma cultura universal. Ela vai, dentro desse aspecto de uma tradição universal, é que a gente vai apresentar esse conhecimento de cosmologia védica, né? Então, aí você pode me perguntar, o que é cosmologia, né, védica? A cosmologia é um ramo da ciência, né? Como todos sabem, que ela vai estudar os efeitos da realidade, da nossa natureza, né? Da natureza do universo como um todo. Então, a cosmologia, ela vai apresentar esse estudo específico da realidade, da vida. Ela se divide em... A gente pode dividir ela no quesito cosmogonia, que seria a cosmogênese, né? A criação do universo, como se deu, como ela se desenvolve a partir desse primeiro momento que surge esse universo material. E também a gente pode entender em seu aspecto de cosmografia, que seria a estruturação, como esse nosso universo está estruturado. Então, a cosmologia, ela vai apresentar esses conceitos de criação, cosmogonia, e de... da estrutura desse universo, que é a cosmografia. E esses são assuntos bastante complexos, né, professor? Que a gente vai poder aprofundar junto com vocês, tanto aqui no canal, como também nos nossos grupos de estudos, não é isso? É isso. A gente vai aprofundar gradualmente. A gente está entrando, né, como o quarto módulo dos Criadores de Mudança. Isso. Eu não sei se no canal as pessoas
sabem exatamente o que é o Criadores de Mudança, mas você me convidou para participar desse quarto momento, né, do desenvolvimento dessas turmas, do seu grupo de estudo, que é o Criadores de Mudança. Então, a gente conversando, né, sobre os assuntos que você abordou nesses três primeiros momentos do Criadores de Mudança, Criadores de Mudança 1, 2 e 3, eu pude entender que você preparou o terreno para esse quarto momento, para esse quarto encontro. Então foi muito significativa essa observação que a gente fez, vendo o estudo das turmas e a similaridade dos temas, né? Então agora a gente chega para apresentar a versão védica, a visão védica de tudo isso que todos já vêm estudando, de que vocês já vêm estudando. E vai ser um prazer, vai ser um grande prazer compartilhar essa a percepção védica de todos esses assuntos que já foram abordados dentro do Criadores de Mudança. Então, gente, gostaram? É isso mesmo. O Criadores de Mudanças, para mim, foi um presente que eu recebi da espiritualidade. Então, é através de um passo a passo, desde o início do nosso despertar. Aonde começou? Onde é que tá os segredos do nosso subconsciente, ao qual a gente faz essa ponte do físico para o espiritual? Muitas das lacunas que vocês têm através de pesquisas, através da ciência ou da religião, sempre fica ali, muitas vezes, aqueles milhares de pontos de interrogação. E o Criadores de Mudanças, ele tem o compromisso de ajudar vocês a entender onde é que está essa ligação. Onde é que está esse estreitamento, né? Porque nada é separado. Tudo é junto, tudo está interligado, gente. Então, a gente criou esses três passos com a ajuda de vocês. Vocês me pediram isso e eu fui buscando conhecimento para poder compartilhar com vocês. E chegar nesse momento e convidá-los para fazer uma aula ao vivo, gratuita, que a gente vai fazer através do nosso grupo fechado, na nossa sala do Zoom. E fiquem tranquilos, gente, a gente sabe que tem muitos de vocês que já estão bastante desenvolvidos nesses conteúdos e tem pessoas que ainda não estão tão prontas para receber todo esse conhecimento védico. E a gente vai falar sobre cosmologia em um dos temas, depois a gente vai aprofundar um pouquinho mais, né? Astrologia védica. Olha o que a gente vai aprender, gente. E eu vou estar junto com vocês aprendendo com o professor Katamrita e a gente vai compartilhar muita coisa gostosa, momentos importantes, momentos especiais e principalmente momentos que vão nos fortalecer para passar por toda essa transição planetária, porque a gente continua passando por ela, né, professor? Sim. E esse também é um outro assunto, é importante para a gente falar em outros dos nossos vídeos, não é mesmo? Tem muitos assuntos, a gente vai abordar também esse tema de transição planetária, mas também a cultura védica é uma cultura extremamente vasta em relação ao conhecimento. Na verdade, Veda significa conhecimento, né? Então a gente vai apresentar não só esses temas como transição planetária, cosmologia védica, astrologia védica, que é a Jyotish, astrologia sideral. Vamos apresentar também um conhecimento sobre Ayurveda, né? A gente vai falar de Ayurveda, a gente tem formação de Ayurveda, né? Então a gente vai também abordar um pouco sobre a questão do Ayurveda, que é a medicina tradicional indiana, mas que também tem os seus aspectos universais. Na verdade, ela é a medicina universal, a medicina que os devas, grandes seres celestiais, utilizam para si quando necessitam. A gente também vai falar de um assunto bastante inédito, que é o Vastu Shastra. Uau. Vastu Shastra significa arquitetura védica, arquitetura divina, para a gente harmonizar os nossos ambientes que a gente mora, que a gente vive, né? Assim, é dito pela tradição védica que a gente tem que ter um equilíbrio, tanto de maneira física, né, emocional, mental, que aí a gente vai ter esse equilíbrio a partir desse conhecimento do Ayurveda, né, essa ciência da vida ou sabedoria da vida. A gente também tem que ter uma saúde kármica. Então, por isso, a gente vai conhecer a nossa trajetória através de nossas vidas passadas, através da astrologia védica. Então, a gente tem que ter uma saúde também kármica, né? Então, tem que ter um equilíbrio kármico. E para, digamos assim, completar esse tripé da saúde de um ser como
físico, mental, espiritual, emocional, a gente tem que ter um ambiente harmônico também. E aí entra o conhecimento do Vastu Shastra, que é essa arquitetura original, universal, apresentada pela tradição védica, né? Gente, eu tô amando, amando, amando tudo isso. E se vocês quiserem estar com a gente numa aula ao vivo, basta você se inscrever no pré-formulário que vai estar aqui na descrição desse vídeo para obter todas as informações. Dentro deste link, vocês vão obter o link de um novo grupo ao qual vocês vão estar participando, ao qual a gente vai colocar as informações ali. E a gente também vai pedir para você colocar o seu e-mail, porque eu sempre gosto de trabalhar com redundância. Então, caso tenha alguma letrinha ali errado, algum númerozinho no e-mail, vocês vão estar dentro do grupo e o convite já vai estar ali prontinho para vocês. É só clicar e entrar. Em breve a gente vai colocar também essa data para esse encontro, que vai ser mais ou menos em torno de 30 dias, né, professor? Isso. Justamente para a gente criar todo esse primeiro conteúdo para vocês e chamar mais e mais pessoas para estar com a gente. Porque, gente, esse é um conhecimento muito especial e importante. E quanto mais pessoas estiverem conosco, mais a gente vai conseguir compartilhar todo esse conhecimento com mais pessoas e ajudar mais pessoas nesse despertar, nessa ascensão por Gaia. Gratidão do fundo do meu coração por vocês assistirem esse vídeo. Gratidão, professor. Eu que agradeço. Mais uma vez, seja muito bem-vindo, né? A gente já deu muitas boas-vindas aqui, professor Katamrita, mas a partir de agora a gente vai trazer mais conteúdos com ele, porque vocês pedem, né, gente, pra gente entregar conteúdo pra vocês. E é justamente isso que a gente vai fazer cada vez mais aqui no canal SOS por Gaia. Então, vocês estão vendo que o canal SOS por Gaia, agora completando 2 anos de canal, a gente vai dar um upgrade nesses assuntos e também vai trazer a culinária, né, para vocês. Também, faltou, tem uma parte da culinária também, a parte da alimentação, que é outro fator de saúde, né? Outro fator de equilíbrio, que a gente tem outro fator de bem-estar, né? Então, culinária, alimentação, alimentação positiva, alimentação livre de violência, a gente também vai abordar. Eu também tenho uma formação, eu sou chefe de família, chefe de cozinha vegetariana há 19 anos, então a gente também vai abordar esse tema da alimentação. Então, alimentação, astrologia, Ayurveda, Vastu Shastra, né, arquitetura védica, então todos esses temas vão estar entrelaçados e a gente vai poder desenvolver não só o nosso corpo, mente, mas também o nosso espírito. Então, gente, é mole ou quer mais? Vem com a gente, se inscreva então nesse pré-formulário para vocês obterem todas as informações e para vocês estarem junto conosco numa data que a gente vai ainda divulgar para vocês, mas já vão colocando aqui, se inscrevendo para estar lá com a gente, garantindo a sua vaga. A gente tem só 100 vagas para essa nova turma, então aproveita, vai lá, se inscreve para vocês estarem com a gente em breve no nosso grupo fechado, na nossa sala do Zoom, e dando então mais esse novo passo para esse conhecimento que é muito especial e há muito tempo que eu quero aprender. Acho que então, a gente pode ter 108 vagas, né? 108? 108. Ó, então vai ser um 108 vagas pra gente ter um número sagrado na nossa turma. É isso? É isso aí. Gente, um beijo no coração de cada um de vocês. Gratidão, professor. Para aqueles que estão chegando agora no canal, se inscrevam. Clica no sininho para vocês ficarem por dentro de todas as novidades que acontecem por aqui. Por favor, compartilhem esse vídeo para que mais e mais pessoas tenham esse conhecimento, para que a nossa mensagem seja levada para o mundo. E lembra de curtir e comentar sobre o que você achou desse novo conteúdo aqui do canal. E se vocês quiserem dar sugestões, gente, fiquem sempre à vontade. Porque eu sempre digo, o canal ele não é meu. Ele é meu, ele é seu, ele é nosso. Ele é de todas as pessoas que ressoam com a nossa frequência. Um beijo no coração mais uma vez. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Namastê. Hare Krishna.